38, 45 long colt, 454 Cazoo e 460. 200 metros por segundo, que dá 700 metros por segundo. Oi pessoal, Jackson Spacosta da Alva Armeria, e eu tive o privilégio de ser convidado para conhecer o Range Hunter 460. Vem nessa caixa de papelão, essa bolsa estilosa, bacana, vem um kit de manutenção aqui dentro dela, mais o manual dela. E temos aqui nada mais, nada menos que o Range Hunter 460. É uma arma para caça, especialmente para javali, urso, rinoceronte. Só para você ter uma ideia do que nós estamos falando, o 38 é mais ou menos a partir de 200 metros por segundo. Isso aqui, 700 metros por segundo. Nós vamos atirar com essa arma no próximo vídeo. Pessoal, vamos aqui alguns detalhes dessa arma que eu achei super interessante. A começar do cano, esse tamanho de cano aqui, 14 polegadas, pra você ter ideia, é maior que o CTT, maior que a carabina CTT. E bacana o compensador, cara, que na realidade para mim tem uma tripla função. Compensador, freio de boca, quebra-chama, é muito interessante. Outro fato interessante é o trilho Picatinny inferior, que ele serve para colocar o bipé, ok? Ou então um front grip, né, para fazer uma empunhadura melhor. Você trabalha com front grip aqui, ou mesmo o bipé, que você pode estar apoiado, fazer um tiro apoiado. O tambor, olha o tamanho desse negócio. Olha a parede, a câmara desse negócio. Eu, na minha ideia, eu imaginei que nunca chegaria isso no Brasil. E como muitos atiradores, muitos CAC, muitos policiais, também teriam esse pensamento que nunca chegaria essa arma no Brasil. E hoje nós estamos tendo a oportunidade de ter uma arma de um padrão aí americano, europeu, no Brasil, Range Hunter 460. Muita gente me pergunta se é uma arma desconfortável para o tiro. Não, cara, realmente, uma arma para uma mão é um pouco pesada. Ela tem um peso, você vai aqui embaixo no rodapé, né? O peso dessa arma aqui. Mas é uma arma confortável, pelo tamanho e pelo propósito que ela foi criada, é uma arma confortável, tá? Eu sugiro um front grip, para quem vai fazer um tiro de mão, um front grip que é interessante, tá? Um gatilho levemente pesado, pode ser amaciado, tem como fazer esse trabalho, a gente consegue amaciar ele. O sistema de alça e massa de mira com fibra ótica, tanto alça quanto massa. Cara, uma arma sensacional, minha consideração final, eu teria essa arma aqui na minha coleção. Ok? Onde encontrar? Belo Horizonte, Comercial Domingos, já tem essa arma aqui pronta entrega. Compre essa arma e faça um bom tiro.